O baú da sua avó? É. Esse era o baú da sua avó Tereza. É onde ela guardava as suas coisas. Ah, eu posso ver? Claro, minha neta. Isso pode te lembrar, ter boas lembranças dela. Mari, você me ajuda? Searching for the answer in the moonlight. When I saw your face, saw you looking at me, saw you peeking out from under moonbeam through the palm trees, swaying in the breeze. Olha que diferente, gente, que ela se vestiu. Nossa, olha a pulseira dela, que grande. Eu tenho uma parecida. Olha esse cabelo, esses vestidos. Olha, antigamente, como eles usavam esses chapéus grandes, diferentes, né? Grande, hoje em dia não se usa mais isso. Não se usa, é verdade, eu nunca vejo. Ninguém sai de chapéu pela rua. Nossa, olha só o que tem aqui. O que é? Olha aqui, parece como sua avó tá usando. Nossa, é verdade, é. Se bem que hoje em dia, pra ela, da sua avó também tem manga comprida, né? É. E o sapato também. Olha só que engraçado esse daqui. Mas chapéu ninguém usa hoje em dia. Não, esse chapéuzão. Será que se a gente procurar dentro do baú, a gente acha algumas coisas iguais? Vamos procurar então, vamos ver. Olha, tem uma saia. Olha isso daqui. Eu já te mostrei. Olha esse vestido. Olha isso. Que diferente. Então, que é bonita? Que linda. É muito bonita a cena em que Don Lookwood canta e dança na cidade de Hollywood após o encontro com Nina Lemond. Ah, é meu filme favorito. I'm singing in the rain. Just singing in the rain. What a glorious feel. And I'm happy again. I'm laughing at clouds so dark up above. And the sun's in my heart, and I'm ready for love. Let the stormy clouds chase everyone from the place. Come on with the rain, I've a smile on my face. Olha só como eles jogavam o filme antigamente. É, mas como será que é hoje em dia? Ah, olha aqui, esse jornal tem aqui com que divulgou o filme hoje em dia. Nossa, bem diferente, bem, né? Nossa, será que esses professores fizeram? Não sei. Que subversão! Será que estava acontecendo nesse dia?
estão, minhas netinhas? Vocês estão com fome? Nossa, como? Vô! O que é essa notícia aqui que a gente não tá entendendo? O que aconteceu nesse dia? Ah, nesse dia... Me fizeram várias vezes para que as pessoas me impedissem de manifestar seus sentimentos. Na faculdade de pedagogia, que era o que a sua avó fazia, os professores foram afastados. Foi assim que você conheceu a avó Teresa? Sim, minha neta. Foi aí que eu conheci a sua avó Teresa nas manifestações. Legal! Caminhando contra o vento, sem lenço, sem documento, no sol de quase dezembro, eu vou. O sol se reparte em crimes, espaçonaves guerrilhas, em cardinales bonitas. Eu vou em caras de presidentes, em grandes beijos de amor, em dentes, pernas, bandeiras, bomba e Brigitte Bardot. O sol nas bancas de revista me enche de alegria e preguiça. Quem lê tanta notícia? Eu vou por entre fotos e nomes, os olhos cheios de cores, o peito cheio de amor. Mari, você viu esse jornal aqui no diário da sua avó, não? Eu vi. Tá vendo como ele é feito em forma de um diário? Aqui mostrando tudo, é bem diferente de um jornal de hoje. Ele é mostrado em vários lugares diferentes. Deixa eu ver se tem mais algum aqui. Olha, aqui tem um jornal velho também, ó. Aí tem. Explica direito. Então, deixa eu ver, tem um jornal novo aí também para eu poder explicar? Aí, estão vendo as reportagens aqui? Aqui estão as cenas, as imagens, elas ficam do lado esquerdo. E aqui, no Jornal Novo, eles estão mais espalhados e assim eles buscam trazer coisas novas e diferentes no jornal de hoje. Aqui ele é mais como se fosse um diário. Estão vendo como se parece muito com um diário contando sobre o dia, sobre quais pessoas estavam lá na hora. E aqui não, vão contando coisas pontuais. Ah, entendi, Mo. Quer dizer então que antigamente eles faziam assim. Tudo assim como se fosse um diário. E as propagandas, elas ficam diferentes também hoje em dia. Isso. Você viu, Mari, como tudo mudou? Ai, que legal. Então, garotos, mas também nem tudo mudou. Também houve permanência. O jornal, ele é um meio de orientação e informação rápida. E ele é constituído de 5 editorias principais. Sendo elas, economia, política, cultura, cidade e esporte. O texto hoje ele é escrito obedecendo as regras da língua portuguesa, os textos jornalísticos e o LID, que é o formato que a maioria das matérias do texto antigamente ele era escrito de forma relatorial, como se fosse um diário, apenas os acontecimentos principais do dia. A forma como ele era produzido antigamente era por grandes chapas e as matérias eram coladas em cima, montadas em cima desse jornal. Então, as laudas eram para o tamanho das reportagens e já era pré-definido. Então, era P&B, preto e branco, o modo dessas chapas. Então, passava primeiro só na tinta preta, como se fossem grandes carimbos. Hoje, já é outra forma que se trabalha. Os jornais eles são montados nas editorias. E depois eles são passados para os tipógrafos que vão passar em grandes rolos esse jornal montando. Então, esse modo chama RGB, que é Red, Green, Blue, vermelho, verde e azul. Então, passa primeiro na chapa do vermelho, depois passa no do verde, depois passa no do azul para poder dar aquele colorido. Então, toda página que tiver colorida, a sua outra metade vai estar colorida também. E quando uma for preta e branca, a outra metade também vai estar preta e branca, porque eles fazem dessa forma. Ah, é? E o que que permaneceu? Sim, estão vendo que em todos os jornais tem pelo menos
alguma coisa falando sobre falecimento, sobre o nascimento. E também. Aqui, né? Isso. As principais notícias também continuam nas capas principais. Aqui, grandão. Estão vendo? Aí também deve ter alguma parte do verdade. Jornal. Isso fica igual na capa. Isso, aqui, exatamente aqui. Opa. Tá. E como que eles entregavam antigamente? E hoje? Isso é uma boa pergunta. Antigamente, os jornais eram entregues nas casas pelos jornaleiros. Hoje em dia, a gente tem que buscar na padaria, nas mercearias. O modo de distribuição é variável. Por meio de bancos de jornais, entrega em residências, mercearias, etc. Alguns jornais, principalmente os locais, eles utilizam gazeteiros. O que são os gazeteiros? Gazeteiros são aquelas pessoas que eram conhecidas antigamente pelo extra, extra. E aí? Você entendeu? Entendi, que legal, agora a gente compra na banca de jornal, né? Exatamente, mas ainda hoje nós temos gazeteiros. Crianças, esperem um pouquinho aqui, ok? Crianças, aqui estão dois livros em que vocês podem escrever a história de cada um. Assim como a vó Tereza fez. Assim como ela trouxe várias coisas que vocês viram sobre a própria história dela e a minha também, que fez parte. Vocês podem escrever sobre as coisas das suas próprias vidas e assim contar para as futuras gerações o que nós fazemos aqui. Nossa!